temos aqui para apresentar para vocês o patinete SkateNet Kid da Brinquedos Bandeirante. Um patinete super versátil, muito bacana e radical para as crianças. Ideal para as crianças iniciantes que estão aí aprendendo a conquistar o equilíbrio, né? Um patinete com base mais larga para a criança apoiar os dois pezinhos, freio traseiro para que ela consiga parar o produto durante a brincadeira, com suspensão dianteira para que ela vire para a direita ou para a esquerda. Então essa jogada de corpo é o que vai fazer com que ela vire para a direita ou para a esquerda. Também temos as rodas emborrachadas para melhor aderência e performance durante toda a brincadeira.